final do torneio internacional entre associações. Um jogo muito emotivo, resultado final 3-2 e a Associação de Futebol Ponte Delgada termina no segundo lugar. Que balanço é que fazes deste torneio? O balanço muito positivo. Há de salientar, acima de tudo, a entrega e a dedicação e o empenho que os meus atletas tiveram ao longo do torneio. Sabíamos que ia ser um jogo difícil, mas valeu pela atitude e a entrega que os meus atletas tiveram no jogo. Certamente isto do futebol acontece, os golos acontecem quando há erros e de facto tivemos duas desconcentrações e onde o Cabo Verde conseguiu fazer o golo, mas o futebol é isto e há que dar os parabéns aos meus atletas, mas é isto mesmo que tem que ser. Este também foi um torneio diferente, foi disputado com quatro equipas e uma foi internacional. Que aprendizagens é que se pode retirar desta experiência? Sim, eu penso que isto é muito produtivo, não só para nós, a Associação de Futebol de Ponta Delgada, como para a Horta e para a Angra. É uma interação muito agradável em relação à equipa que vem de fora, neste caso de Cabo Verde, e eu penso que não só nós, como as nossas duas congéneres, Horta e Angra, também saem bastante satisfeitos com este torneio. É uma iniciativa que se ia procurar repetir mais vezes para ajudar os nossos atletas a crescer cada vez mais? Sim, se é para acrescentar, acho que vale a pena. Acho que poderíamos fazer isto mais vezes, com mais seleções ou seleções diferentes, para que possamos também trazer algo diferente à nossa região. Antes de mais, muitos parabéns pela conquista deste torneio internacional Interassociações. Foi um jogo muito disputado aqui no final, resultado incerto até o fim, muita emoção. Como é que se está a sentir e o que é que está a sentir a equipa depois de terem conseguido vencer este troféu? Opa, antes de mais, dar um parabéns à Associação de Ponta Delgada pela excelente organização, tudo impecável. A nossa equipa foi bem recebida aqui em Ponta Delgada. Está tudo, 100% alimentação, estadia. Temos todas as condições para estar aqui tranquilos e fazer um bom torneio. Relativamente ao jogo, pronto, era um jogo de final, empate não nos chegava. Tive que incutir nos meus atletas que tínhamos que entrar com tudo, com a carne toda no assador, para conseguirmos o único resultado que nos chegava para levarmos a taça. A equipa entrou bem, marcou de bola parada. Este campo, por acaso, tem um vento esquisito. A hora está a superar de um lado, a hora para o outro. Quando ganhamos o sorteio, escolhemos o lado a pensar que íamos jogar favor a vento, de repente estamos a jogar contra vento, mas pronto, conseguimos um gol de bola parada. Depois era levar essa vantagem para o intervalo, uma vantagem magra de 1-0. No intervalo falei com eles a dizer que já tínhamos meia mão na taça, que tínhamos de fazer uma boa segunda parte, mas pronto, a equipa de Ponta Delgada é uma boa equipa, tem uma circulação de bola boa, tem boa agressividade também. E foi um jogo disputado até o fim. Eles conseguiram reduzir o marcador, depois nós colocámos 3-1, eles colocaram 3-2, mas foi um bom jogo. Principalmente os miúdos se divertiram, e isso é que é importante. E certamente isto foi um torneio diferente, foi disputado a quatro equipas e mais principalmente por ter sido fora da Ilha do Sal e fora de Cabo Verde. Que tipo de aprendizagens é que retira pessoalmente como treinador e que estes atletas é que podem retirar deste tipo de torneios? Sim, acho que é praticamente a mesma coisa, tanto da minha parte como treinador como deles, porque como eu já tinha dito antes do torneio, é uma realidade nova, é um clima novo. Por exemplo, aqui choveu praticamente o tempo todo, agora está sol, uma alternância que, pronto, para nós que não costumamos treinar à chuva, com tanto vento ainda, foi novo, né? Mas foi muito bom ver a atitude dos miúdos a responder a essas adversidades. Ontem também disse, fizemos o jogo aqui neste campo sem conseguir fazer um único treino. E não é fácil qualquer equipa chegar num terreno, não saber como é que sopra o vento, não saber como é que a bola corre na relva, etc. No geral foi bom, principalmente porque conseguimos o primeiro lugar. Parabéns pela vitória. Como é que te sentes e como é que está o plantel depois de terem conseguido vencer o torneio? Eu me sinto bem, porque desde quando estávamos na Ilha do Sal, o nosso foco foi sempre vencer.
Então é muito bom vir aqui para os Açores, Ponta Delgada, e vencer. Vocês vieram primeira vez, se calhar, até fora de Cabo Verde disputar um torneio. Como é que foi essa experiência? O que é que estão a achar da ilha? Gostaram do tempo que cá passaram? Foi uma experiência boa e gostámos muito da ilha, apesar que esse clima aqui não tem na Ilha do Sal, porque nunca jogámos com esse clima, mas foi bom passar o tempo na Ponta Delgada. Achas que foi mais um dia de desafio que tiveram de atravessar, além das equipas que tiveram que competir, ainda tiveram que se adaptar ao clima, ao vento, à chuva, que se faz sentir aqui nos Açores? Sim, foi muito difícil, porque na Ilha do Sal não tem muito jogador desse qualidade que teve nessas seleções, mas foi... adaptámos e conseguimos vencer. Primeiro, agradecer por esta iniciativa de colocar-me uma seleção convidada. Para nós, a nível regional, é importante, aumenta claramente a qualidade e a exigência, e isso faz-nos crescer também a nós na Associação de Futebol da Horta. Claramente que estes torneios são sempre favoráveis, quer a nível da intensidade, da qualidade dos jogadores, há muito mais equilíbrio, e nós na nossa realidade precisamos disso. E portanto, seguindo esse princípio, claramente que nós fazemos um balanço, apesar dos resultados não terem sido positivos, é verdade, porque queríamos mais, mas a nível daquilo que é o jogo, daquilo que é o desenvolvimento do atleta, é sempre uma boa oportunidade para nós crescermos, ganharmos experiência também neste crescimento que estes jovens também precisam, e muito. E portanto, dar também os parabéns não só à organização, pela excelente organização que houve, mas também dar à equipa vencedora, à Associação Ponta Delgada e de Angra pela prestação, mas acima de tudo também pela atitude e pela entrega, pela solidariedade e pelo compromisso que os meus atletas tiveram, porque realmente foram iniciativas e saímos daqui muito, muito agradados com a prestação deles, obviamente. Em primeiro lugar, quero dar os parabéns à Associação de Futebol de Ponta Delgada pela excelente organização e pela iniciativa de proporcionar aos nossos atletas uma experiência num torneio, portanto, com a equipa internacional. Em relação ao torneio, portanto, em termos desportivos, portanto, a gente vinha buscar, portanto, para ganhar, porque somos Angra, nesse escalão, há cerca de 4 meses atrás, tínhamos ganho o torneio, portanto, nesse escalão, nesse caso sub-15, agora só sub-16. Tivemos, portanto, alguma dificuldade na preparação, uma vez que o timing, portanto, desse torneio, portanto, para nós não foi ideal, porque chegamos a convocar miúdos que praticamente não tinham ainda nenhuma unidade de treino, e ainda conseguimos na última semana fazer 7 unidades de treino, juntar o grupo, mas pronto, em termos de timing não foi ideal, mas o balanço que eu levo para a terceira em relação a esse torneio é muito, muito positivo, porque eles passaram aqui por situações que durante a época possivelmente vão passar, mas poucas vezes, aliás, menos vezes. E aqui foi um treino muito competitivo. A equipa da Ilha do Sal, portanto, a seleção da Ilha do Sal, tem uma excelente equipa, uma equipa fisicamente muito bem constituída. Taticamente, também gostei muito da equipa, uma equipa que sabe o que é que faz, sabe estar em campo. Julgo que foi... pronto, ganhou o torneio com justiça, e agora aproveito para dar os parabéns a eles. E pronto, em relação às equipas dos Açores, pronto, os jogos foram todos competitivos, pronto, e houve pormenores que decidiram, pronto, como normalmente nestes torneios, um momento infeliz, um momento mais feliz, e portanto, aí os resultados foram todos resultados que nós que tivemos, foi tudo resultados equilibrados. Julgo, isso é verdade, esse tipo de torneios era excelente, as nossas três associações terem a possibilidade de todos os anos a gente ter um ou dois eventos desse género. Eu acho que para os nossos atletas era fundamental para o crescimento deles, porque eu falo, pronto, para a experiência que tivemos no jogo com Cabo Verde, a minha equipa, porque posso falar para a minha equipa, foi aquela que eu tenho mais conhecimento, tivemos imensas dificuldades. Portanto, eles criaram-nos dificuldades que normalmente nos torneios regionais nós não temos, e contra Cabo Verde tivemos essas dificuldades. E foi tanto que no fim do jogo houve miúdos que chegaram ao pé de nós e confrontaram-se com situações, e eu passei por isso, mas ainda estou habituado a passar por essa situação, mas eu acho que o balanço é muito positivo mesmo.